Que o QKZ AK6 tem uma ótima qualidade, todo mundo sabe. Mas você sabia que, além disso, é possível aumentar ainda mais a qualidade desse fone? Não só do AK6, que é esse daqui que eu estou citando, como qualquer outro fone que você tiver. No caso, eu uso para melhorar a qualidade tanto do AK6, como desse fone aqui, que é do meu uso pessoal, que é o da Edifier. Inclusive, ele tá bem, ó, bem surradinho, que já tem mais de um ano. Eu vou dar uma dica para vocês de um aplicativo que ele melhora muito a qualidade do fone no Android, principalmente. Eu vou deixar o aplicativo, é um link, né, na descrição do vídeo, onde você vai fazer a configuração baseada nas informações que estão na tela, e assim você vai ver o quanto vai melhorar a qualidade do seu fone. O legal desse aplicativo é que, além dele ser gratuito, ele roda em segundo plano, não tem tanta propaganda, né, se você não ficar mexendo, deixa ele rodando ali em segundo plano, não vai ficar aparecendo propaganda para você. É possível ativar ou cancelar a usabilidade dele, e nesse ato você consegue ver como vai mudar a qualidade do som que você vai ouvir. Essa configuração que eu uso é para deixar os graves bem caprichados, que eu gosto muito de música com grave. Então essa é a dica rápida de hoje. Não se esqueçam de deixar o like, comenta aqui embaixo nos comentários, né, para você. Eu quero saber de você se funcionou, se não funcionou, se o áudio melhorou muito. Deixa aqui embaixo, não se esqueçam do like e até mais.